pacientes que chegam com os dentes quebrar. Bárbara sobrinha. Ela, Conta pra gente o caso de Bárbara. Bárbara é uma paciente que ela perdeu já dois dentes. Ela foi convidada aqui hoje e... Não estava aqui, tá de Janaúba, né? Mas por conta do bruxismo? Bruxismo. Apertamento, ela usava placa e parou, sumiu. E por conta desse bruxismo, além do desgaste, ela fraturou 2 molares, né? Um superior de um lado, um inferior do outro. A gente já fez até os implantes dela e tudo mais. Então, assim, cada pessoa tem uma resposta diferente. Por exemplo, tem pacientes, às vezes, mais idosos que chegam lá, já tem bruxismo há muitos anos, que os dentes não têm mobilidade, mas estão muito desgastados. Então, parece que pegou a lima e tá só um pedacinho do dente. Os meus inferiores estão mais ou menos assim. Já tem pacientes... Vai diminuindo o tamanho, vai desgastado. Não, mas nesse caso, assim, é ao longo do tempo. Já tem casos, quando às vezes são muito severos e além do limite, o que acontece? Em vez de acontecer isso, o dente amolece. Sim. Principalmente o paciente quando já tem uma coroa de porcelana, que o dente é mais duro, né, do que o dente natural, então ele não desgasta. Então ele acaba ou movendo ou desgastando o dente contrário. Eu sou quase todos os casos possíveis de bruxismo, né? Eu tenho desgaste, eu tenho mobilidade. Seu caso completo, tá? Seu case completo. Mas tem alguma situação específica que você acha que piora? Algum problema familiar, emocional? Não, eu sou muito ansiosa. Não, eu acho que sempre foi assim, né? Sempre fui. Mas isso é de você, né, Tati? É de sua personalidade, ser mais proativa, agitada. Então acaba que, gente, ó, pra você ver, tudo tá descarregando nos dentes. Sim. Não é? Sim. Tudo vai descarregando nos dentes. E tem hora que a gente não percebe a importância disso. O quanto que um tratamento dentário hoje pode reduzir várias situações de mal-estar, dor de cabeça, cansaço, noites mal dormidas, né? Eu fico vendo isso. Então, assim, é urgente a gente manter essa percepção para poder procurar um dentista e as orientações, principalmente se você tivesse sem usar placa, né, Tati? E tem vários casos que a gente vê, a pessoa vai ao médico, queixa da dor de cabeça, o médico consegue avaliar e fala, procura um dentista, né? Então, assim, às vezes, por falta de conhecimento, a gente nem procura o profissional que é indicado para estar fazendo, né? Quem não é da área não sabe, né? Exatamente. Porque a consequência desse apertamento, do bruxismo, são várias, desde dor de cabeça, né? Dor que na região de ouvido, estava falando de médico, é muito comum o paciente procurar a gente e falar, fui no otorrino. Eu estava com dor de ouvido e cheguei lá no otorrino. Não, você não está com dor de ouvido, você está com dor na articulação, que é do lado. Então, parece que é dor de ouvido. Então pode confundir, pode chegar a confundir com dor de ouvido. Dói demais. Você tem certeza que é dor de ouvido, né? E acaba que esses pacientes procuram, já foi no profissional, médico, né? Foi no neurologista porque a dor de cabeça e ele concluiu que era tensional, ou seja, por causa do músculo, né? Fazendo força, o músculo aqui na região causava as dores de cabeça. Ou fui no otorrino porque achei que estava com dor de ouvido, na verdade é apertamento, né? Essa articulação aqui forçava e ficava doída, né? E por aí vai. Outra coisa interessante é o seguinte, teve um paciente que essa semana passada teve lá na clínica, foi sua irmã? Não, uma que estava para usar aparelho e placa. Não, era só o aparelho. Só aparelho, né? É que teve uma paciente lá que queria usar aparelho para melhorar a parte estética, né? Os dentes tortinhos e tem apertamento. Aí ela falou, André, se eu colocar aparelho eu posso usar a placa? Eu falei, não pode. Por quê? Os dentes vão mudando de posição, né? Durante os dias. Aí ela, o que eu faço? Olha, normalmente Mas por que quando tá com aparelho e usar a placa, na medida eu vou refazendo as placas de mês em mês? Não pode. Não? Não. Porque quando então, no caso do Vinícius, se ele tiver um apertamento, qual é a solução para o problema Normalmente, quem faz tratamento ortodôntico, principalmente no início, ele automaticamente diminui ou para o apertamento. Porque os dentes, quando estão em movimentação, se você apertar, vai doer. No paciente, quando usa aparelho, não fala que está doendo. Fui no dentista lá, mexi no aparelho, está dolorido. Pensa bem, o dente doendo e você apertando. Então ele vai doer. Então automaticamente ele Agora foi uma coisa que eu percebi em Esté. Esté, ela quando dormia... Eu rangia muito o dente, eu ficava batendo o dente. Aí eu coloquei o aparelho e eu parei, porque doía muito. Doía, né? Você percebeu isso? No início doía muito e eu fazia uma manutenção de 15 em 15 dias, aí não dava pra ficar batendo o dente, porque doía, machucava. Por causa da dor. E hoje você tá sentindo esse apertamento? Não, parei, totalmente. Melhorou mais, né? É porque o apertamento não é uma coisa então, fisiológica. Eu posso falar então que colocar aparelho
é uma solução para quem tem bruxismo. Ajuda. Durante. Eu já vou marcar meu horário. Coloca aparelho. Põe aparelho. Eu usei aparelho durante um certo Peraí, tempo. André, então vai me eu tô explicar uma tranquila. coisa. Para tratamento de bruxismo, então aparelho pode ser uma indicação. Não, se o paciente tiver indicação de tratamento ortodôntico, sim. Aí, ó, minha desculpa para usar Ajuda, aparelho. ajuda. Mas numa parte inicial, depois que já está estabilizado ali, nem tanto. Mas o caso de Esté, ela tinha, né, realmente bastante apertamento, né? É muito comum em criança. Dava para escutar de A gente longe, acha né? que não, mas tem, né? Muitas crianças têm. Tem. E não tem causa física, né? Assim, é psicológica realmente, né? O apertamento é um hábito. É sempre uma causa psicológica? O Apertamento, fato de sim. bruxismo? Sim, apertamento não tem, assim, não é igual, por exemplo, a pessoa é manca porque tem um problema na perna. A pessoa tem um apertamento porque tem algum problema na musculatura. Não, você está simplesmente descarregando ali algum problema psicológico, um estresse, uma depressão, ou qualquer outra coisa. Isso é o que o pessoal chama de um movimento involuntário, seria? É um movimento, é quase que um tique, né? Então você tá ali, você acaba que descontando. Tem gente que quando tá nervoso acende um cigarro. Tem outros que, fumantes, né? Tem outros que, a maioria hoje é assim, acaba que desconta sem querer nos dentes, aperta. Então começa e vai aumentando gradativamente. A um belo dia, nossa, eu tô sentindo dor de cabeça, dor aqui, tô vendo meus dentes desgastados. Todas aquelas consequências. Então a causa, o gatilho sempre é um gatilho de alguma alteração psicológica, né? Mas olha pra você ver, a Esté, quando a gente fala assim, é uma criança de quantos anos, Esté? 13 anos. Mas Esté, desde bebê, Só que ela na época- tem o sono conturbado. Não dormia bem. Esté, ela desde bebê, ela sonha muito, ela conversa muito à noite. Sonambulismo. Ela é sonâmbula, né? Foi quando ela era novinha mesmo, ela tinha muito apertamento por causa Foi. do sonho. Ela sonhava muito, né? Tinha muito pesadelo, enfim, acabava Então é uma causa emocional. Às vezes, emocional. até sonhando, né? Seu subconsciente, Sim. ele tá trabalhando ali, ele vai gerando, né? Esse sentimento. Eu acho que era mais quando eu dormia que eu tinha, sabe? Quando eu dormia, tipo assim, quando eu tava acordada, assim, eu não sentia muito não. Aí era mais quando eu tava dormindo. É. Eu E acho. muita gente pergunta assim, André, mas o tratamento desse apertamento, de bruxismo, só a plaquinha não. A plaquinha talvez seja o tratamento mais conhecido e mais comumente utilizado. Em casos muito severos, muito graves, por exemplo, igual já apareceu lá na clínica do Esplanada, uns 2 pacientes recentemente, você tem que paralisar a musculatura. Ou seja, o que causa o apertamento não é força muscular de você fazer o fato de fechar a boca e ranger os dentes. Então você tem que deixar aqueles músculos ali fraquinhos com o uso de Botox. Ai, que bom que você falou isso. O Botox, além de deixar a Gente, pessoa ó. com a pele mais lisinha, Então o serve pra Botox isso ele também. tem a função estética e também funcional, vamos dizer assim. Funcional, nesses casos. Então, porque Botox é um tratamento, é um dos tratamentos é um para dos poder... tratamentos, é um dos possíveis apertar, tratamentos, né, e bruxismo. dependendo E a do grau. pessoa que precisa usar, faz o botox, também precisa usar a placa de mordida? Depende do grau. Né? Tem casos que sim, tem casos que não. E é opcional, igual mesmo, eu tenho bruxismo. Eu não quero usar a placa de mordida. Eu posso optar Fazer pelo botox? é a opção. Depende da indicação e depende do grau que é o seu bruxismo, por Entendi, exemplo. tá. Tem pacientes, por exemplo, mulher, você nota que ela tem a musculatura muito desenvolvida, o masseter, que esse músculo aqui, ó, chega a ser quadrado, né? Você olha pra ela, tá o tempo inteiro fazendo força. Então você tem que ir lá e aplicar nessa região para poder deixar esse músculo mais fraquinho e ela automaticamente diminuir a força mastigatória. Não é que ela vai deixar, ela vai fazer com menos força. Aí você tem que entrar também, muitas vezes com a plaquinha ou com uma fisioterapia, então depende do caso. A plaquinha talvez seja o tratamento mais comum. Tá, mas você hoje, você trata a maioria dos casos com o Botox ou com a placa? Com a placa, a maior parte dos casos, 90% E você tá dos casos. percebendo que tá tendo a procura mais por homens, mulheres? Como é que é a faixa etária desse público? Quem é que tá procurando mais? Hoje eu acho que mais, assim, tá muito variado. Eu acho que é mais ou menos quase que a mesma proporção. A faixa etária realmente são pessoas acima dos 30 anos, né? 20 e poucos anos, né? E Pessoas que em idade, vamos falar assim, produtiva de trabalho, né? Então, sim, pessoas que têm aquela atividade ali de trabalho mais constante que acaba tendo mais preocupações. Eu associo mais a isso.
Ah, e lentes de contato, né, Tati? Acho que você já fez esse procedimento, né? Fiz e perdi. Pois é, e me conta como é que aconteceu com você nessa Por história? causa do apertamento. Aí um belo dia ela Quebrou? trincou. Ela trincou, consegui consertar a mesma lente. Sim. Aí depois ela rachou, soltou todinha. Soltou Soltou toda. Você vê um material que é resistente, um material forte. Então a força produzida ali era bem Mas alta. é uma força que nem os dentes naturais a gente consegue suportar, né? Eu tô com mobilidade dos meus dentes naturais. Entendeu? Então Ô, é gente, muito complicado. Esses dias eu ri demais. Foi. Tereza chegou lá, né? E ela chegou lá sentindo muita dor. E ela chegou e falou assim, André, hoje minha mandíbula vai cair. Eu tô falando sério. Hoje você vai ter que encaixar minha mandíbula de novo. Aí toda vez que eu começo a doer, eu falo, meu Deus, vai cair. Hoje cai. Hoje cai. De vez em quando aparece, né, o paciente. Já veio a paciente aqui em casa. Ela é filha de um amigo, ela ia até aqui hoje, né? Ela é filha de um grande amigo meu. Ela é chefe de cozinha. Chefe de cozinha. Um dos maiores restaurantes aqui de Montes Claros, né? E a gente estava na em casa Carolina. aqui à noite, já eram mais de 11 horas da noite. Ela me ligou, mandou mensagem Não, falando. ela não conseguia falar, Mandou né? mensagem falando, minha boca caiu.